right there, bud. Break his maga! Melhor não sair por aí de mãos vazias. Melhor fazer um. Sim, claro, pode levar. Merda, espero não ficar sem. Tenha cuidado, cara. Ei, parece que você irritou aqueles caras do Obscurus, Frank. Cuidado. Ei, você quer sobreviver, não quer? Esses aí saem muito.
Essa cor me favorece. Você tem a minha atenção. Essa vai pro álbum. Yeah!
Elementary yoga mat. Soothing Wow.
Acho que eu vou tentar. É, esse sou eu. Sou foda. Yeah.
Como é que tá o tempo lá fora? Que bom que eu não tô lá fora. Eu fico feliz em ajudar. Valeu pela ajuda. Ah, fala. Interessante.
Desculpe, eu pensei que você fosse do mal. Acha que vão tentar reconstruir o Willamette pela terceira vez? Como é que está o tempo lá fora? Ei, agradeço mesmo a ajuda. Eu preciso de umas armas para enfrentar esses zumbis de alguma forma. Essas rações são muito secas. Ho, ho, ho! Ei, parece que você irritou aqueles caras do Obscurus, Frank. Cuidado. Como é que tá o tempo lá fora? Já tá bom. North Peak é uma armadilha. Quero dizer, a cidade toda é uma armadilha, mas ainda assim... Ah, droga, tá frio hoje. Se cuida lá fora, cara.
tema. Escutam bem. Fiquem vivos, Willamitas. Ah, ok, eu acho. Ah, você é um herói. Valeu. Eu não daria para encontrar um frango assado por aí. Os rios estão saindo no meio da noite, tomando um facão, nada mais. Tomara que ele tenha seguro de vida. Horrível. Mas o quê? Corre, pra tomar banho agora. Toma essa, imbecil. Fica de eu. Vale a pena morrer por isso? Merda! O que temos aqui? Melhor registrar isso para depois. É, tinha uma abelha em você, então de nada. Eu ia morrer se não fosse você. Valeu! Esquece! Corre! Yeah.
Quem será que vai querer me matar? Melhor eu não ir pra fora. Se cuida lá fora. Cacete! Preciso de umas armas para poder enfrentar esses zumbis de alguma forma. Sai fora da pista! Observar bem essa figura. Desistiu logo de uma vez!
De olho nesse por aqui. Fica de cabeça baixa, tá bom? Sem chance! Foi! Ah!
Playlist de matar zumbis agora. Parece mesmo.